Olha, mas já um fato também aqui no Cariri Paraibano, especificamente na cidade do Congo, também aconteceu esses dias. Né? Foram dois homens que foram presos por porte ilegal de armas. Você confere comigo agora na reportagem. Dois suspeitos estavam em um bar localizado na cidade do Congo quando foram abordados pela polícia militar, que havia recebido denúncia anônima que dava conta de dois suspeitos de portarem arma de fogo. Ao realizar a abordagem, a polícia militar encontrou com os dois homens uma pistola calibre 380, carregada com 19 munições, e um revólver calibre 38, carregado com quatro munições intactas. Na tentativa de amenizar a situação, o acusado informou a polícia que estava de posse da arma para se defender de um desafeto que também se encontrava no mesmo local que ele. Após a abordagem, os acusados foram conduzidos com material apreendido até a delegacia da cidade de Monteiro para serem adotadas as devidas medidas legais.